Olá, meu nome é Mayara, estou no quarto semestre de secretariado e estou aqui para falar para vocês como está sendo a jornada acadêmica do segundo semestre de 2015. A gente está tendo várias palestras com vários deputados, professores, pessoas que estão dentro do assunto abordado. Porque cada ano nós abordamos um assunto da atualidade, um assunto que está decorrente, um assunto que vai acrescentar no nosso dia a dia, que vai acrescentar nas nossas aulas. Isso é muito importante, porque traz uma visão de fora do que está acontecendo e não aquela visão que a gente tem dentro das salas de aula. Nós, no quarto semestre, temos a função de organizar a jornada acadêmica dentro da matéria chamada cerimonial. A organização do evento para os alunos do quarto semestre secretariado tem muita importância, por conta que nós vamos sair daqui já preparados, e isso é de extrema importância porque nos deixa preparados. E é isso que o mercado hoje exige do aluno, que nós sejamos profissionais competentes. Tem sido uma jornada de grande sucesso, de grande desenvolvimento, de grandes ideias, onde então podemos compartilhar junto com os nossos colegas, desenvolvendo novas ideias, trabalhando de uma forma integrada para que tenha um sucesso, não só na instituição, não só para representar, mas para que a nossa vida também profissional, no nosso dia lá fora, seja melhor, com os nossos conhecimentos que temos adquirido nesses dias. E o que eu aprendi muito aqui na faculdade é a parceria de poder ajudar um ao outro, poder alcançar os objetivos em grupo. Assim, eu considero a Jornada Acadêmica um evento muito importante, porque aqui você pode assistir palestras de deputados, senadores, juízes, muita gente assim que sabe o que está falando, que fala muito bem sobre determinado assunto. E assim, você conhece gente de outros cursos, conhece gente de administração, de outros cursos, do direito. E assim, é um ambiente que você sai do ambiente da sala de aula e conhece gente nova, tem novas experiências, compartilha conhecimentos com o pessoal de outras áreas. O que eu percebi dos alunos, né, nessa forma de interagir com o assunto são ótimas perguntas, porque muitas pessoas têm uma aversão à política. Tá? E com várias palestras, cada um palestrante tratando de um assunto, falando o seu ponto de vista sobre a questão da política, seja ele um deputado, seja ele um cientista político. E isso é importante num país como o nosso, da gente ter dentro de um centro universitário esta visão de como pode ser a política dentro do nosso país e como que o aluno, como que o universitário pode verificar isso. Esse simpósio foi de grande valia, de grande oportunidade dos alunos se expressarem, expressarem a sua opinião. Cada debate ele nos dá a oportunidade de refletirmos o nosso pensamento, a opinião do outro, e isso tem causado bastante transformação, pelo menos para mim, onde eu posso refletir os pontos que eu antigamente achava correto e agora já estou pensando em mudar alguns conceitos. O objetivo principal da jornada acadêmica é permitir que os alunos saiam do ambiente restrito de sala de aula para um ambiente em que eles passem a ser ativos no processo de ensino-aprendizagem. Este momento é de engrandecimento único e ímpar, tendo em vista que nós estamos construindo novos cidadãos que vão dirigir a sociedade brasileira. Nosso país, mais do que nunca, vive um período de corrupção extrema. O brasileiro ele conseguiu perder o senso do absurdo que nós vivemos hoje. Nós não temos esse conhecimento e, através dessas palestras, nós podemos aprender um pouco sobre isso. E, mais do que aprender, colocar dentro dos nossos cargos públicos, dentro do nosso trabalho. Nós estamos nos formando para isso e é isso que nós vamos fazer. Vamos exercer essas carreiras públicas. E, de fato, como o slogan da faculdade promove, a faculdade de processos de fato é a melhor de direito.